What's good, no fap, caminhoneiros? Sou boi, casaninha para mais um vídeo no fap. E hoje estamos no dia 5 da minha jornada no fap, ok, pessoal? Hoje vamos falar sobre como canalizar o self-control, o autocontrol, ok, pessoal? Ok, o autocontrol, como eu vos disse nos vídeos anteriores, nós vamos utilizar para nos ajudar nessa jornada no fap, ok? Sem o autocontrol, nós não conseguiremos atingir nenhum objetivo na vida, quer no fap, quer na escola, quer no trabalho, quer nos projetos, you know, whatever, ok? Sem o autocontrol será impossível alcançarmos os nossos objetivos. Mas uma coisa também é certa, nós, pelo facto de nós estarmos a fazer o autocontrolo, nós não podemos fixar-nos fixamente no autocontrolo. O que é que isso quer dizer? Que nós não devemos nos focar só no autocontrolo. Nós vamos fazer o autocontrolo inconscientemente, mas conscientemente nós vamos ficar nos nossos realmente objetivos. O que é que isso quer dizer? Nós fazendo o NoFap, O que é fazer o NoFap? Não masturbar, não ver pornografia e depois, dependendo do modo que nós fizermos, hard mode ou easy mode, não ter relações sexuais durante um período de tempo, ok, pessoal? Mas nós sabemos esses básicos do NoFap, mas nós não podemos estar constantemente a pensar nisso, ok? Porque quanto mais nós pensarmos sobre o NoFap, sobre relapse, sobre flatline, isto e aquilo, menor capacidade mental nós teremos para raciocinar, para pensar nos nossos objetivos diários, objetivos de longo termo, ok? Por exemplo, se nós, digamos, somos estudantes, estamos na escola e nós temos que nos focar para um teste, para um exame, mas se nós focarmos a nossa atenção para o NoFap, nós teremos menos ocupação mental para nos focarmos no exame, porque o nosso cérebro está a pensar ativamente no NoFap. Só que isso não pode ser assim, nós temos que pensar no NoFap subconscientemente, ou seja, subconscientemente sabemos que estamos a fazer o NoFap, que não podemos consumir pornografia, não podemos masturbar, não podemos ter ou não relações sexuais, ok? Dependendo do sexo, do modo, ok? Mas nós sim temos que nos focar nos nossos objetivos, ok? Quais é que são os nossos objetivos? Na escola, passar um exame, no trabalho, no nosso treino, no fazer aquela dieta, you know, independentemente de quais sejam os objetivos, nós temos que focar-nos nos objetivos e não inteiramente no NoFap. O NoFap, nós sabemos o que é que nós temos que fazer, nós sabemos quais são as regras, só temos que seguir essas regras, ok? Usando o autocontrolo para não sair fora dessas regras, ok? Porque já sabemos que nós saímos fora dessas regras, vai dar a queda, ok, pessoal? Então basta nós sabermos quais são as regras no NoFap e deixar ele assim. Nós vamos focar nos nossos objetivos diários, ok? Diários e de longo prazo, ok? Porque nós temos as nossas tarefas diárias que temos que cumprir e então vamos manter o nosso foco nessas tarefas. Porque quanto mais nós mantermos o foco nas nossas tarefas, menor tempo teremos para pensar no NoFap, menor tempo teremos para consumir pornografia camuflada ou pornografia real, ok? Menor tempo teremos para masturbar, porque nós estamos ocupados mentalmente e fisicamente com coisas produtivas, coisas que nós apreciamos fazer, e daí nós teremos menos tempo para ter uma queda, ok, pessoal? Muita gente caiu no fim de semana porque teve a falar com uma miúda, assistir um filme, you know, whatever. Não existem desculpas. Como eu vos disse no último vídeo, os meus 21 dias são cruciais. Vocês têm que restringir o acesso a isso tudo. Porque vocês não levarem isso a sério, se vocês não se restringirem desses conteúdos, vocês nunca conseguirão passar dos 21 dias, ok, pessoal? Eu sei disso porque já estive aí no vosso lugar. Agora vocês têm que realmente pensar o que é que vocês querem do NoFap. Se vocês querem fazer uma jornada só de 5 dias ou 3 dias constantemente, cair no ciclo constantemente, ou vocês querem começar o NoFap do zero a uma longa jornada NoFap, ok? Porque, mais uma vez, vou frisar as consequências do NoFap. Vocês têm que, antes de vocês terem a queda, vocês têm que pensar realmente se vale a pena ter essa queda, ok? Porque vocês têm que pensar o porquê que vocês começaram o NoFap. Porque vocês estavam no fundo do poço e decidiram tomar uma decisão. Essa decisão qual foi? Mudar a vossa vida, porque vocês viram que
cada vez que vocês consumiam pornografia e masturbação, vocês afundavam-se mais, sentiam-se uns lixos, uma porcaria e não queriam mais essa vida para vocês. E então é esse pensamento que vocês têm que pensar quando vocês estão prestes a ter essa queda. Porque nós, quando temos aquela tentação, nós ainda pensamos, ah, como é que, o que é que eu vou fazer, ok? E quando nós temos essas tentações, nós temos que pensar nos efeitos negativos da queda, ok? Pessoal, por isso que vocês têm que pensar nisso, ok? Sempre que vocês tiverem aquelas tentações. Mas, no modo geral, vocês não têm que pensar no NoFap. Simplesmente deixem o NoFap regular e façam as vossas atividades, ok? Como eu vos disse e venho sempre a dizer, tenham atividades produtivas, tenham dias produtivos. Vocês estão desempregados, estão em casa fechados por causa do lockdown, não há problema. Vocês podem fazer treinos em casa, no YouTube tem bastantes vídeos de como vocês podem treinar em casa. Se vocês não gostam de treinar, vão até a rua, andem de bicicleta, dêem uma corrida, you know, inventem sempre, façam coisas que vocês gostam de fazer, porque todos nós temos hobbies, todos nós gostamos de fazer coisas, e então, já que nós temos muito tempo livre, somos desempregados, não somos estudantes, you know, vamos aproveitar este tempo para nos satisfazer com esses hobbies, ok? Porque quanto mais nós estivermos ocupados com algo que nos dá prazer, algo que nós gostamos de fazer, menor tempo nós teremos para ter comportamentos indesejados, ok? AKA queda, ok? Pessoal, por hoje é tudo. Só queria deixar essa mensagem, sumário deste vídeo. Não pensem no NoFap a todo dia, ok? Simplesmente saibam quais são as regras do NoFap, sigam essas regras e mantenham o foco nas vossas atividades diárias e nos vossos objetivos de vida, que é o mais importante, ok? Porque o NoFap, se vocês seguirem a regra, o NoFap estará sempre com vocês. Basta vocês seguirem as regras, não saírem das linhas, que estará tudo bem, ok? Pessoal, por hoje é tudo. Fiquem firmes, fiquem fortes e lembrem-se, NoFap, I'm out!